Donatello, por sabor especial. Cada fatia um momento sensacional. Ingredientes frescos, a massa é de arrasar. Só que na Donatello Pizzaria você faz uma jornada pela riqueza dos sabores italianos. Combinamos ingredientes frescos, massa artesanal e paixão pela culinária. Transformamos cada fatia em uma experiência gastronômica única. Traga sua família, chame todos os seus amigos e descubra por que somos a escolha número um de toda a nossa região. Seja no forno, no delivery, pode crer. Aqui a nossa pizza vai te surpreender. Vai te surpreender. Donatello Pizzaria, a qualidade que faz a diferença.